Todo. Dos. Meu Deus do céu, o cara é que acertar o tiro. Não. Eu vou ensinar. Ó, tava assim, ó. Aí eu aqui. Se liga, tava assim, ó. O cara tava assim, ó. Aí o Ian veio por aqui e fez assim, ó. Aí começou a atirar pra cá, ó. E o cara aqui. Aí o cara fez assim, ó. O cara veio pra trás, puxou a pistola e tudo. E matou ele. Nossa, mano, eu não falei nada mais que deu um dó dele. Tava! Tava cheio. Recarregando, preciso de cobertura! Vou ficar aqui do outro lado. Não vi. Aí, peraí. Foi. Nossa senhora. Nossa senhora. Tô jogando sem mira? Caraca, tem que matar pelo menos um, senão tá aí cai na próxima. Não. Careca, se tu não matar um, vai tomar TK na próxima. Isso, levanta, careca. Isso, careca. Isso. Só cuidado pra não tomar o head. Deixa eu ver. É da Pro League. Putz, eu acho que ela nos. Nos calma. Calma, careca, não precisa matar um amigo. Atrás, careca. Não. Careca matou até um amigo. Não, tem 30 mil. Careca ficou com tanta vontade de matar alguém que ele matou um amigo. Vai não, vai morrer primeiro. Aliados eliminados, falha na missão. Você tá. Ele tá atirando na sua cabeça, você tá atirando no pé dele. Essa é a diferença. De baixo pra cima, lógico que é no pé. Quer ir de slide?
demais. De perto, não tem como. Encontre a localização do container biológico. Igual tem vários vídeos no meu canal. Que eu tava jogando de smoke, eu só jogava de smoke. Daí no banco, os caras subiam de rapel e dava head. Tá no meu sobre mim. Maravilha, o container biológico foi localizado. Acho que são, é pouco, são 20, 30, sei lá. Oh, daí a foto do Captain, viu? Não, o Jonathan só posta highlight. Eu posso partir, né? Ah, mano, que merda. Só que tem que ver os vídeos de agora. O vídeo de antes tava com o meu fone de lixo. Ficava apitando. A câmera não quer estourar. Ah, foi tu? É em cima? Eu não vou por aqui então. Identificadores de dispositivos ativos. Se funcionar a bateria, eu localizo. Tem uma câmera aqui. Essa aqui é a do saguão. Tem uma câmerazinha do cara aqui. Ah, mano, eu ia destruir a carga do cara. Tem a câmera da Rock ali. Eu vou achar as câmeras da Valk só aqui de cima. Que a câmera. Tem uma câmera da Valk aqui, vou destruir ela. Rastreando dispositivos e armadilhas. Destruir. Nossa, eu não consigo segurar o recoil dela. Antes eu consegui, agora não. Tá 5-5. Eu acho. Mas aí eu consigo. Tô mais acostumado. Ah, véi, olha só meu carinha bugado, eu vou cair, quer ver? Não, o problema é que meu carinha tá bugado. Aí, agora foi. O Alexandre tá online. Otário. Otário. O outro aqui. Ah, mano, não vi ela. Pensei que ela tava cega. Botar proteja a sala, precisamos proteger o container biológico. Eu vou pegar na principal.
Por que tu não pulou? 10 segundos e contando. Só mais 5 segundos. Os inimigos localizaram o contêiner. Vai ser aqui. Eles descobriram. Vai ser. Parede reforçada! Abaixou? Abaixei que. Não, deve ser de visão, mãe. Que tá lá no carro da polícia. Já nossa trocou de conta. Nossa. Ela até trocou. Peguei. C4 plantado! Repondo carregador! Nossa! Meu Deus! Nossa senhora, o Buck só. O Buck não. Ah, mano, errei. Ninho pronto. Preparei um ninho. Não. Nossa senhora, já não acabei de. Eu tô fazendo 4K aqui, velho. Com aquela. A secundária do Smoke. Deixa eu ver. Ih! 5K! 5K!